Fala galera, Nando275 começando aí mais um videozão pro canal. E hoje, galera, finalmente ficou pronta a documentação da minha moto. Mano, vocês acreditam? Faz acho que, sem brincadeira, uns no mínimo 5 meses que eu comprei a moto e tava dando muito problema com o Detran, porque eles não estavam transferindo a moto pro meu nome. Não sei se era por causa da pandemia, na verdade eu acho que era, mas não só por isso. Eles estavam mandando eu enviar uma documentação. Eu mandava essa documentação, eles falavam que eu não estava enviando, só que eles não falaram direito qual documentação que eles queriam. Quando eles falaram o documento da moto, eu estava mandando o documento da moto, só que não era essa documentação. Enfim, depois de muito tempo batalhando, mano, depois de 5 meses que eu comprei a moto, finalmente eu consegui transferir essa moto no meu nome. Agora, graças a Deus, a CBR tá totalmente minha, já tá no meu nome, sem nenhuma restrição. E mano, eu nem tô acreditando. Fiz tudo certinho desde o primeiro mês, mano. Só que o problema é que eles estavam fazendo merda. Mas beleza, graças a Deus agora tá no meu nome. E hoje, galera, a gente vai emplacar a moto só pra, tipo assim, mano, agora vai ser tirar todos os problemas. A única coisa que falta era a placa nova. Por quê? A moto era de outro município, não da minha cidade. Eu fui buscar ela em outra cidade, pra quem não lembra. E precisa transferir ela pra minha cidade, pra Piracicaba. Então, tipo assim, tem que trocar a placa. E também porque a placa que tá nela é normal e eu preciso colocar agora a do Mercosul. Então, vai ter que trocar a placa, a gente só vai fazer emplacamento dela e depois, mano, já era, não vai ter mais BO nenhum. A moto vai estar liberada para nossa grande viagem. E se você não sabe de que viagem que eu tô falando, a gente vai fazer uma viagem no final do ano para Santa Catarina com essa moto, rodar aí mais ou menos uns 1.000 quilômetros no dia. Então, se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve para você também não perder essa grande viagem que vamos fazer. Aí, galera, para quem não conhece, essa aqui é minha moto. Mano, ela tá até jogada aqui no canto de casa, tadinha. Precisa sair mais com ela, tirar ela daqui um pouco. Então, ela tá aqui com a placa normal, né? Tá aqui, ó, plaquinha pequena, só que ela tá com Maraçoiaba da Serra. E, mano, essa placa aqui, ó, tá tudo zoada. Eu nem sei como que não tomei multa ainda com essa placa, porque os números tá tudo meio apagado. Mas enfim, agora tá saindo essa placa velha e vai colocar a placa nova. Por que que eu tampei? Porque muda pouca letra ali, pouco número dessa pra Mercosul. Eu achei que mudava tudo, mas é bem pouca coisa que muda. Então, por isso que eu não vou mostrar a placa. Mas vai vir a placa nova aí. Eu acho que a placa nova, infelizmente, é muito maior que essa. Mas não tem o que fazer, né? Não tem por onde correr. Então, tirar ela daqui agora e levar ela para emplacar. Então é isso aí, rapaziada. Partiu colocar a placa nova na CBR. Aos pouquinhos a gente tá deixando ela pronta para grande viagem. Isso aí era fundamental, né? Deixar a documentação em dia, lógico. E eu tava morrendo de medo também por causa da documentação. Porque eu ando, né, com escapão esportivo, escape faz barulho. Se alguma polícia encanasse, prendesse a moto, eu ia estar muito ferrado, mano. Porque eu não ia ter como tirar ela do pátio se não saísse o documento. E que nem, ficou 5 meses, velho. 5 meses sem documento. Você imagina 5 meses pagando de pátio? Eu tava, tipo, muito preocupado. Nem tava andando com a moto direito. Mas agora tudo certinho no meu nome, mano. Agora as coisas são diferentes. Então é isso aí. Levando ela lá em placar. E aí já vai estar quase tudo pronto para grande viagem. Para grande viagem, para quem não acompanha aí o canal, agora eu vou preparar ela, colocar baú, voltar ela original, né? Porque não posso ter problemas também com uma polícia lá de Santa Catarina. E então tô voltando ela tudo original e fazendo umas modificações, colocar suporte de celular, GPS, passar uma tomada bem passada, bonitinha, para ligar o celular, o GPS e essas modificações. Então, quem não é inscrito já se inscreve para não perder a preparação dela, para deixar uma moto de viagem, entre aspas, né? E depois, mais para frente, a grande viagem. Fora os outros conteúdos que eu também trago no canal, quem gosta de carro, drift, essas coisas, seja muito bem-vindo. Aí, pessoal, chegamos aqui para emplacar a moto. Já tá aqui no lugar. E agora é só aguardar. Eles vão colocar a placa nova.
A placa, infelizmente, é maior, né? Que a minha. A minha é aquela pequenininha, modelo bem antigo já. Vai vir a placa nova. E vai colocar também aquele suportinho para a placa não quebrar. Eu sempre coloco, todo carro, toda moto, sempre coloco aquele suporte da placa que vai em volta dela aqui, ó. Porque por causa da vibração assim, principalmente moto, você dobra toda a placa, ela vai quebrando com o tempo. Então carro, moto, eu sempre põe que eu acho que também fica melhor e mais bonito. Aí galera, agora que eu posso mostrar aí, ó, a traseira dela pra vocês. Eu ando com a rabeta original, não quero colocar eliminador, não gosto muito. E fato interessante aí sobre a nova placa é que ela não tem lacre, mano. Não vai ter aquele lacre que vai e que sobe lá, sabe? Agora não tem mais nada. Galera, eu vou mostrar pra vocês como que ficou o que eu quis dizer que é um paraquedas. Mano, olha o tamanho da placa, velho. Não vou mostrar atrás, né? Porque, enfim, acho que dá se eu tampar aqui. Mas, mano, o bagulho ficou grande, velho. Ficou grande. E então, ela é presa só aqui em cima, ó. Aí vai ter que fazer um suporte. O cara falou pra colocar um parafuso aqui, pra prender aqui, ó. Pra ela não ficar batendo aqui, ó. Só que acho que eu vou passar uma fita mesmo por aqui, assim. Só pra não ter que furar aqui. Isso aqui tá quebrado, ó. Mas é isso aí. E galera, eu também tava pensando agora sozinho sobre a questão do lacre, de não ter mais o lacre. Tudo bem que, né, facilita uma placa ser roubada, blá, blá, blá. Só que assim, eu acabei de lembrar, a parte da frente do carro também não tem lacre. Então, tipo assim, meio que, né, sei lá, não sei se isso vai facilitar para as pessoas. Facilitou para ladrão roubar, mas não sei se eles vão roubar, porque do carro também, a placa da frente também é assim. Então, mano, acho que é isso aí. Mas então, galera, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like para dar aquela força pro canal. Vou agradecer mesmo de coração, porque o YouTube tá foda hoje em dia. Então, se vocês puderem deixar o like, eu vou agradecer muito. E é isso aí. Muito obrigado por assistir, espero que tenham gostado. E até o próximo vídeo também. Venham, quem não for inscrito do canal, vem fazer parte aí da nossa família, se inscreva. Seja muito bem-vindo. Falou, valeu a nós e fui!